Diga, meu nome é Eduardo Guerra, tô aqui com mais 5 minutinhos de guerra no canal 3Dos. E hoje eu tô gravando esse vídeo aqui para vocês para poder falar sobre quais foram as minhas maiores surpresas de 2023, né? Em termos aí de board games, quais foram os jogos aí que mais me surpreenderam. A gente combinou aqui entre os Edus de fazer tanto ali pro lado positivo, pro lado negativo. Em geral, minhas surpresas foram boas. Né? No final vou ter ali uma coisinha ali para dar reclamadinha que faz parte, né? Mas é isso. Ficou interessado em saber as minhas 5 maiores surpresas desse ano? Continua assistindo depois da vinheta. O episódio de hoje tem o apoio Lands Club. Diversão inteligente. Bom, vamos lá. Top 5, normalmente a gente deixa a maior surpresa aí para o final, né? Então eu vou fazer aí na ordem inversa aí de surpresa. Então o meu número, minha surpresa, assim, digamos assim, no número 5 ali, na posição 5, foi o My Little Pony Deck Building Game. Tá? Por que que esse jogo me surpreendeu? Porque assim, as minhas duas filhas, elas são super fãs ali da franquia do My Little Pony, acompanham tudo, né? E assim, eu vejo que é um desenho animado, muita gente acha que é só de criança, mas tem muita gente maior que gosta também. Tem uma base de fãs grandes aí. E aí, assim, por acompanhar, eu acompanho junto com elas, gosto de vários personagens, meu favorito lá é o Discordia, quem curte também o Discordia, bota aí. E aí, assim, o que me surpreendeu foi ter saído um jogo que é um jogo de deck building interessante, legal, cooperativo, que não é fácil de vencer, né? A gente jogou ali no modo fácil ali, né? E ganhou assim muito, muito apertado. Nem colocamos ali os challenges ali no meio. O jogo ele representa bem a franquia e assim é um jogo bem legal assim, né? Não é aquele jogo você fala assim, ah, poxa, vai ser aquele jogo super infantil ou meio bobo e tal. Não é. É um jogo super legal e o que me surpreendeu foi isso, né? Poder ter um jogo da franquia que as minhas filhas curtem, o My Little Pony, e um jogo bem legal que representa ali várias das histórias, vários personagens, para os fãs aí foi top. Então, minha quinta posição nas surpresas ali foi My Little Pony Deck Building Game. Bom, indo para a posição número 4, tá? Quem ocupou essa posição foi o Turing Machine. Né? Assim, eu sou da área de computação, então qualquer jogo assim com tema de computação acaba me chamando a atenção, né? Eu gosto muito desses jogos de dedução e eu achei que o Turing Machine ele conseguiu fazer isso de uma forma bem interessante e no esquema que ele tem ali você pode gerar uma quantidade muito grande ali de puzzles, de cenários em cima dele. E achei isso muito legal, assim, é um jogo que você joga rapidinho, se você for jogar sozinho ali, solo, ele fica meio que como um quebra-cabeça ali. Mas, assim, é muito interessante mesmo. Era um jogo, assim, que não esperava nada parecido e quando eu botei na mesa foi uma excelente surpresa. Então, na minha terceira posição aqui, não, terceira não, quarta posição, o Turing Machine. Foi um jogo aí que me surpreendeu bastante. Bom, indo aí, já entrando aí no top 3, tá? Esses próximos jogos, assim, eu acho que a palavra surpreendeu, assim, acho que bate bem, assim, com o que aconteceu, tá? Minha terceira posição fica com Legendary Matrix, tá? Esse jogo ele me surpreendeu primeiro porque Matrix teve agora o quarto filme, né? E eu sempre fui fã da franquia,
Mas assim, a gente nunca teve um board game bacana assim na temática do Matrix, né? E assim, é um negócio que faltava, eu acho. Eu curto bastante ali a história e tal. E poxa, esse jogo ter vindo eu achei fantástico, né? E aí, assim, quando eu peguei para jogar, eu percebi que eu ainda não joguei tudo, mas que ele é muito fiel à história dos filmes. Eu achei que fosse ser assim um porque assim eu tinha o Legendary Marvel, né? Mas eu nunca tinha jogado nenhum jogo da série Legendary Encounters, que são aqueles de filmes e tal. Então assim, eu já tinham me falado que ele era um pouquinho diferente, mas eu nunca tinha chegado a jogar. Então quando eu peguei para jogar o Matrix, eu tava esperando uma outra coisa, eu esperava uma coisa mais solta, mais genérica, e assim, ele captura ali a história dos filmes de uma forma bem precisa, assim. É aquela coisa, não, eu pelo menos assim, não teve nenhum momento assim que você fala assim, nossa, tem esse negocinho aqui no filme que não tem no jogo, tá? Então, o déjà vu lá do... tem. Aquela cena lá do Kung Fu... tem. O There's No Spoon, tem. Então, assim, para quem é fã da franquia do Matrix, é um jogo assim, eu acho obrigatório, assim. Ele me surpreendeu muito, primeiro por ser um jogo assim que não tinha mesmo nenhum jogo assim interessante que abordasse ali o mundo do Matrix, e ter ali, eu já curti o Legendary, né? Ver ali um deck building que consegue capturar a essência ali dos filmes, com os momentos mais marcantes, com as coisas que acontecem no filme, você vê elas acontecendo no tabuleiro, isso aí é fantástico, assim, me surpreendeu demais. E esse daí, mas não foi o que me surpreendeu mais, isso aí vai ficar aí na minha terceira posição. Bom, vamos para a segunda. A segunda, assim, realmente foi uma surpresa, né? Que, por exemplo, os outros jogos a gente ouve falar e vai acompanhando, vai se surpreendendo. Quando bota na mesa é a surpresa maior. Mas esse realmente eu tava andando e eu, hã? Que foi o Cangaceiros, né? O jogo que eu fiz aí vários vídeos aqui no canal, né? Eu fiz até um vídeo de primeiras impressões quando eu fui lá na feira de Módena. Né? Eu fui passando e eu olhei na mesa e falei assim, hã? Eu olhei certo isso? Aí eu olhei e falei assim, Cangaceiros, eu falei, deve ser um jogo brasileiro. E aí quando eu olhei, cheguei lá, não era de um designer brasileiro. E aí eu fui olhando, peguei o manual, comecei a dar uma folheada e eu falei, nossa, mas isso daqui está representando aí essa época, essa cultura aí do Brasil, né? De uma forma bem legal, assim. E aí, assim, colocando o jogo na mesa e jogando, o jogo é muito bom também, né? Um jogo até mais pro lado de um jogo mais pesado ali, né? Que ele tem ali um pouco de estratégia, um pouco de sobrevivência, tem interação entre os jogadores. Tipo assim, dá para você fugir um pouco, mas dá para ela ser bem forte também, dependendo da mesa. Então, assim, um jogo que eu acho que a palavra surpreendeu. Foi, acho que descreve perfeitamente quando o que foi assim, quando eu passei do lado e vi cangaceiro, inclusive escrito porque no italiano, né, o plural ele é com E e com I, né? Então quando eu vi um S, cangaceiros, eu falei, eita, é português isso aí, né? E aí realmente foi uma excelente surpresa. Não só por ver, né, o Brasil aí sendo abordado como tema num jogo feito fora do Brasil, né? Obviamente, depois eu fiquei sabendo, vários brasileiros, não, o designer não é brasileiro, mas vários brasileiros acabaram se envolvendo de alguma forma aí no projeto, mas o designer em si não é brasileiro. Então foi um jogo que me surpreendeu bastante de ver ele, e depois, quando eu joguei, ver que é um jogo muito bom. Então, fica aí no meu segundo posição aí o Cangaceiros. E aí agora vamos pro top 1 aqui, né?
Às vezes a gente pega um jogo, a gente joga um jogo achando que ele vai ser bom. Mas às vezes o que surpreende é que ele é excelente e ele acaba virando um dos seus jogos favoritos. E isso aconteceu esse ano com o jogo Final Girl. Eu estou me preparando para falar desse jogo para vocês, para gravar vídeo dos cenários. Ainda vou falar bastante de Final Girl aqui, mas aí acho que o melhor lugar assim, para ele fazer uma primeira aparição, quem acompanha o nosso Instagram, se você não segue ainda, segue aí, tá? É aqui nesse de surpresa, né? Então não sei se vai pegar vocês de surpresa. Mas assim, Final Girl é um jogo que é solo, só solo, né? Para quem não conhece esse termo Final Girl, ele é utilizado para descrever aqueles filmes, principalmente do gênero de terror ali, onde você tem ali uma mulher que fica. No final, né, fica meio que ela versus o monstro ali, né? É que vai morrendo aquele monte de gente, aí no final tem aquele embate ali. Então, é um jogo que tem essa pegada, a mecânica do jogo ali, do gerenciamento das cartas, do tempo e de você se fortalecer, ir se fortalecendo para tentar enfrentar ali, chegar num ponto que você consegue enfrentar o chefão ali. É bem legal, mas assim, o que eu acho que me pegou nele é que ele é muito temático, assim, ele tem cenários que, pelo menos dos que eu já joguei aqui, do filme Birds, do filme Hora do Pesadelo, né, de outros filmes aí clássicos aí, assim, às vezes não é um filme específico, mas é aquele gênero ali. Eu ainda não joguei todos os cenários, mas eu joguei acho que seis cenários diferentes. Então, assim, foi um jogo assim que com certeza eu tenho muita dificuldade nesse negócio de fazer top, que é o meu favorito, que é não sei o quê. Eu gosto de tanto jogo por motivos tão diferentes que para mim é difícil escolher um só. Mas com certeza o Final Girl, ele esse ano foi o jogo que entrou, digamos assim, direto assim no coração, assim, sabe? Aquele que pá, ele vem e já ocupa um lugar ali no, nos favoritos. Com certeza. Então, para mim, acho que das surpresas que eu tive nesse ano foi a maior de todas, tá? Então, estão aí minhas cinco surpresas. Eu comentei que eu ia ter uma surpresa um pouquinho negativa aqui no final. Na realidade, a minha surpresa desagradável, digamos assim, né, foi com alguns jogos aí, o Unsettled, o Robinson Crusoe, o Cyberpunk, que está saindo aí pela Coolmini, tem mais um que está nessa lista aí, não lembrei agora. Mas por que que eles me surpreenderam negativamente? Porque eu queria que eles estivessem na minha mesa já esse ano e não tiveram, né? Foram jogos aí que eu entrei no Kickstarter, que achei que este ano ainda eu jogaria eles. Acho que talvez com um deles eu ainda tenho um pouquinho assim de esperança de ainda chegar. Mas agora eu só tô, já entreguei já, falei, ah, seja aí o que acontecer, né? Então foram jogos aí que a surpresa é eu não ter jogado eles, né? Então achei que eu já teria eles na minha mesa, mas o KS atrasou, né? Principalmente o Robson Cruzeiro, ele tá bem atrasado, né? E é isso, talvez no ano que vem eu venha falar deles como a surpresa boa do ano. Mas para esse ano aqui ficou só na vontade. É isso aí, galera. Então é isso, tá? Um desejo aí que espero que esse ano de 2023, pelo menos na mesa de tabuleiro, tenha sido interessante, que vocês também tenham tido boas surpresas. E desejo aí um Feliz Natal, Feliz Ano Novo para vocês aí, tá? Da galera aqui do 3Dus. Abração, continuem acompanhando a gente no ano que vem. E até o próximo vídeo.